Tecnologias para o aumento de renda na produção leiteira foi tema de evento que reuniu mais de 500 pessoas. O público participou de painéis, palestras, oficinas e debates relacionados à cadeia produtiva do leite. O 7º Fórum Itinerante do Leite, realizado aqui no município de Teotônia, reúne técnicos e produtores que estão em busca das melhores tecnologias para a bacia leiteira. São pelo menos 55 municípios da região de Lajeado. Nossa entrevista é com Beatriz Moraes. Ela é uma das sócias da empresa História de Publicidade. Ela que fez toda a comunicação desse evento ligado à cadeia do leite, à produção leiteira. Também uma das parceiras da Imater. Então, Beatriz, expectativa para o evento, como é preparar todo esse arsenal de comunicação para poder mostrar aos produtores toda a tecnologia do leite? Então, o nosso desafio primeiro era tirar esse evento de dentro do auditório do colégio e trazer para dentro de um ginásio, né? Um ginásio de estrutura de esporte, né? Então, a gente teve que pensar de que forma a gente juntaria, né, esses dois eventos, Fórum Itinerante do Leite e Fórum Tecnológico do Leite, dois eventos referência no Rio Grande do Sul, mas também trazendo todas essas empresas que fazem parte dessa cadeia produtiva do leite, né? E que vende, que querem que o produtor rural compre, né, os seus diversos equipamentos e serviços. Então a gente começou a estruturar o evento, criando um ambiente único e integrado de relacionamento, onde acontecessem as palestras, né? E em volta, abraçando essa plateia, os expositores. E para nossa grata satisfação, a gente tem mais de 15 expositores aqui hoje presente. E aí nós queríamos também fazer um receptivo especial para os produtores, numa manhã agradável, ensolarada, bonita, com os lácteos. Então, as indústrias da região, tanto Lactalis, Lativida, quanto Langiru, também junto com a gente, abraçou e montou esse café da manhã receptivo para nós. E é uma grande satisfação. Nós da Imater, né, a gente participa aqui do fórum, né, como organizadores e apoiadores, e também hoje estamos participando também numa oficina, como painelista, numa oficina que teremos hoje à tarde, né, que é sobre cálculo de dietas para vacas leiteiras. Então a gente tem que realmente estar preparado, né, para atender a algumas das expectativas que os produtores têm quando vêm num evento importante que nem esse, né, para que a gente consiga atender algumas dessas expectativas e que eles levem para suas propriedades, né, e a família consiga então aplicar também aqueles ensinamentos que levam deste evento. Darlan, vocês como realizadores desse evento, qual é a expectativa? Vai conseguir atingir aqueles produtores que vocês pensavam e melhorar as tecnologias? Né, Marco, a intenção do Fórum Itinerante, ele é justamente, até com o apoio das outras entidades, o Fundes nos apoia muito na questão do evento, é de trazer esses casos que são problemáticos ao produtor, que o caso desse Fórum Itinerante, a gente está tratando sobre o estresse calórico, que é nessa época do ano, é bastante difícil para o produtor administrar isso, como a gestão na propriedade também. Então, até pela participação dos produtores, casa cheia, a gente tem acompanhado nos fóruns itinerantes que toda vez que a gente faz o fórum, a gente realmente tem um público bastante interessado, né? E justamente a gente acaba trazendo também depoimento dos produtores com relação a esses problemas que ocorrem na propriedade rural. Então, não é só o painelista que fala, né, tendo essa questão do produtor interagir também com os outros produtores e mostrar as experiências que ele tem nesse resultado ou nesse problema que ocorre na complexidade que é se produzir leite hoje no nosso dia a dia.